Vai começar o filme já? Fala aí. O avivo vai. Acha? Que filme que é? Lego das Minhas Pecinhas. É isso aí. Criança pequena, você só assiste numa galáxia. Filme de criança. Muito, muito distante. Vamos embora agora. O Opalão ficou aqui no estacionamento do shopping. Primeira vez que eu trago o Opala. Que eu venho com ele no shopping. Tá ali, ele ali, ó.
embora do shopping. Ai, ai. É mesmo? Eu preocupado, pensando que o Paulo ia pegar. Ai, meu Deus. Por quê? Besteira. Comer, por isso que ele ia embora, né? Pegou o cartão? Ele sobreviveu o primeiro dia de shopping. Senta aqui, Miguel, no meio. O espelhão lá, queria tirar uma foto bonita, né? Pra pegar meu celular, acabou a bateria. Olha a distância que a mulher parou do negócio. O Opalão foi e voltou bonitamente. Está aí bem guardadinho. E é nóis. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, que já tem mais de 5.500 inscrições. É isso aí. Dá like. Tamo junto. Opala nas ruas.